Santa Maria nessa festa? Olha, é uma banda que eu tem nome julgo do hospital, que sim, mas é que tem muitos fãs. Neste comentário tem muitos fãs. O Santa Maria! Nos teus olhos cor de mar, nesse teu profundo olhar, nos teus olhos cor de mar, nesse teu profundo olhar, nessa luz que irradia em ti, no segredo das palavras, tua vida, tuas mágoas, o espelho de luz que há em ti. Santa Maria! Bem-vindos! Vou passar para aqui! Olá! Uma explosão de alegria! Não, quando eles entram, pronto, o estúdio cai! Nunca sei se é um, são dois. Para ti são dois, pronto, ainda bem. Okay. Filipinha, cá está o novo trabalho, não é? Todos os anos sai pelo menos um, não é? Este é deste ano? É deste ano. Para o ano? Para alturas do verão? Há mais, sim, por volta de junho, julho. É sempre? Pode sempre nessa altura. Claro, claro. E como é que vai ser o Natal? O Natal vai ser passado em família, nós somos muitos à mesa.
30, por aí. À mesa. À mesa, claro. Aconselhada, claro. Começa por aí. Missão Sorriso. Tu procuras estar sempre presente com os teus companheiros nestas missões Sorriso. Sim, eu acho que é importante. Na área musical, nomeadamente nós, e o resto dos artistas que vão estar cá, já estiveram e ainda vão estar, é importante que nós mostremos a nossa vertente solidária nesse aspecto, com aquilo que eu acho que melhor sabemos fazer. É o vosso talento. Que é cantar e tocar. Exatamente. Cada um dá o melhor de si.